Bom dia aí, rapaziada, meus seguidores aí do YouTube aí, muito obrigado a todos vocês aí, ó. Eu tô desmontando aqui, ó, já tirei aqui as travas aqui, as arruelas aqui, as de pressão aqui do barulhinho lá da Titan 150 aí, ó. Conforme passa da aceleração aí, ela para o barulho. Aqui, ó, a responsável aqui, ó. Ó, aqui, ó, tá uma mola, tá vendo? E aqui tá outra mola. Isso aqui tem uma mola dessas daqui que ela tá quebrada, ó. Quer ver? Cadê o pedacinho dela? Aqui, ó. Tá aqui. Aqui, ó, tem um coxinho quebrado também, ó. Tá vendo? Desmontemos aqui, ó. E vai ter que fazer a substituição aqui dos coxinhos e do joguinho de mola aí, ó. Aquele barulhinho que dá na 150 aí, que quando você tá na aceleração baixa aí, que você vai acelerando, quando vai chegando ali na casa dos seus 8.000 giros ali, 9.000 giros ali, ela para de fazer o barulho aí, o motor fica silêncio. As responsáveis aqui, essas molinhas, esses coxinhos aqui, ó. Beleza?